Fala, galera, e aí, beleza? Aqui é o Dre e tô na área. E aí, pessoal, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Galera, dessa vez, olha o que eu tô trazendo aqui para vocês. Cara, isso aqui é o servidor de teste, digamos assim. É, acho que dá pra gente dizer que é o servidor de teste. O que é isso? Nada mais é que um jogo, o Roach 2, com praticamente tudo liberado. Tudo, tudo, tudo liberado. Tá? Aí vocês podem ver aqui que eu tenho 1 bilhão de ouro e 1 bilhão de prata. É exatamente isso que vocês estão vendo. E cara, nossa, vocês não fazem ideia. Tá? Tá, vocês têm esses gold aqui tudinho, vão poder jogar normalmente e tals, né? Disputar com outros jogadores, né? Porém, ainda pode ficar melhor, tá? Existe uma ferramenta no jogo chamada GM Tools, que é basicamente uma ferramenta que te torna um GM. É, ele te torna o administrador do jogo. Ou seja, você pode ter o que quiser do jogo. E cara, essa ferramenta é usada justamente para você testar times, testar itens, testar build, testar tudo. É, personagens novos que foram lançados, você pode testar aqui. É, por exemplo, o próprio Kakashi, o próprio Sasuke, né? Sasuke Susanoo, se você quer saber se ele é um personagem bom, decente de usar, use ele, cara. Use use essa ferramenta. Só que o problema é que essa ferramenta, ela é paga, tá? Nesse jogo aqui, ela é paga. Eu encontrei outros jogos com essa ferramenta, eu vou trazer aqui para vocês. É, para vocês verem como é que funciona, mas nesse aqui ela é paga. Mas relaxa, vocês não precisam pagar, vocês vão ter tudo isso aqui de graça. 1 bilhão aí, tudo isso de graça. Simples, né? Vocês podem ver aqui do ladinho tem a GM Tools, tá? E outra, VIP máximo, tá? Eu não peguei o VIP aqui porque eu queria pegar com vocês aqui. Mas aqui você já vê aqui que a gente ganha 9.999 aqui de VIP. E a gente vai pegar aqui, ó. Se eu fizer só isso, só 3 mil. Será que já pega VIP máximo? Não, não pega VIP máximo, não. Pegamos VIP 10. Então vamos aumentar tudo logo. VIP máximo, VIP 13. O VIP máximo desse jogo é o VIP 13. Aqui, como vocês podem ver, estamos no VIP máximo. E aqui, ó, dá pra gente fazer recarga. É. Aqui, ó, VIP máximo aqui, ó, VIP 13, a gente pode pegar tudo, certo? Ó. Não tem problema nenhum a gente pegar as paradinhas tudinho. Eu ainda não pesquisei código para esse jogo aqui, tá? Mas talvez eu ache. Ó, lá o dinheirinho já caiu ali, né? Mas relaxa, isso vai ser bom porque eu vou mostrar um negócio para vocês. Quer dizer, eu vou testar, eu não testei isso ainda. Mas eu vou testar isso com vocês, ó. Tudinho. VIPzão brabo. O que eu quero testar para vocês é que parece assim, eu acho, né, que tem como você fazer recarga de graça, tá? Fazer recarga de graça, comprar alguma coisa de graça no jogo. E eu vou fazer esse teste, ó. Ah, mandaram uma mensagem aqui para mim. Ah, sim, verdade. Concordo, irmão. É tensa essa parada aí. Né? É, vocês podem ver aqui, e os personagens têm tudo, tá? É normal o jogo. Inclusive eu ganhei tudo isso aqui de coisa só por fazer login. vamos lá. Testar fazer a recarga aqui. Ah, lembrando, galera, se vocês quiserem fazer recarga, mandem mensagem pra mim. Não só pra essa versão, pra qualquer uma versão, exceto a versão da Play Store, beleza? Prestem atenção, exceto a versão da Play Store. O que eu quero ver é se dá pra mim comprar isso aqui. Né? O Auto Battle. Onde é que tá o Auto Battle? Qual desses é o Auto Battle? Eu não sei qual é o Auto Battle.
Então a gente vai comprar. Eita, tá aqui, eu acho que é esse. O Autobero custa 100k. Só isso. Vamos tentar comprar esse aqui, tá? A gente clica. É, não, não dá. Não dá. Essa função aqui não dá para comprar. Pelo menos eu ainda não descobri como, né? Ué. Não, não deu. Não deu, galerinha, não deu. Mas eu tô olhando aqui. Ah, tá, lembrando, galera, se vocês quiserem jogar esse jogo, eu vou liberar o link lá no meu Instagram, tá? Sem choro, tá? Sem encher o saco também. Já tô cansado também já. Povo enchendo o saco. Olha o jogo de onde é o jogo. É lá do Vietnã. Vou botar um link do Vietnã no meu canal, tá doido? Pelo amor de Deus. Aí eu vou colocar lá no Instagram. Quem quiser, vai lá. Assim que o vídeo bater 200 like, 200 like, eu vou liberar ele lá no story do meu canal, beleza? Então já deixa aquele likezão brabo, que é para vocês aproveitarem esse código, beleza? Aproveitarem esse jogo. Eu tô tentando encontrar aqui, porque aqui tá dizendo que eu tenho 5 milhões de won. Mas eu não sei usar esses 5 milhões de won. Como que usa? Eu não sei. Tô tentando aprender aqui, galera. É meio complicado. Mas eu tô aqui, firme e forte. Será que dá pra comprar isso? Eita. Não, isso aqui é pra fazer recarga. Não é aqui, não. Tá. Então vamos lá. Vamos ver o que que a gente pode fazer aqui, né? Os eventos funcionam normalmente, tá, galera? Ó. Tá, os eventos funcionam normalmente. Vão atualizando os eventos. Tem skin pra você pegar se você quiser. Só como eu não tenho nadinha de conta, né? Então não dá. Aqui, ó. Viu? Tem. Ei, que evento é esse aqui? Evento do gato, não conheço. Tá, ó. Tem os eventos normal, como todo jogo, tá, galera? Tem o evento de 8 dias. É um jogo normal, tá? Que você pode estar fazendo as coisas. Ah, deixa eu ver a loja, né? Vai que a loja é diferente. Não, não é, não, não é diferente. Achei que pudesse ser. Vamos comprar isso aqui. Pronto. Ninja. Tem alguma coisa diferente aqui no Ninja? Não. Aqui também? Não. Não. Vou gravar um vídeo sobre Jutsu, tá, galera? Ah, tá. Tu começa. E tu já começa no level 103 também, tá? E olha aqui, ó. O World Level desse daqui é fraquinho assim, sabe? Tipo. 160. É o World Level. Que a galera tá bem upada pra caramba, ó. Os caras estão level 200 aqui, ó. Ó. Olha os caras aí, ó. São muito insano. Doutor Mundo? Tá esse cara que joga LOL? Esse jogo aqui a galera não joga muito não, tá? É meio flopado ele. Será que eles são BR? Acho que não, né? Pode ser BR ou não. O Doutor Mundo provavelmente é do LoL. Ó. Tem tudo isso aqui pra gente fazer. Isso aqui são os. As Ult Gear, né? O que é Ult Gear? Bem aqui, ó. Por isso. Então, vamos fazer umas invocações aqui. Cadê? Ah, lembrando, tá, galera? Essa aqui é uma versão de teste, tá bom? Não é uma versão oficial, igual Hoate ou Arash Adventure, beleza? Então, também tenho ciência disso, que essa aqui é uma versão para você testar as coisas, tá?
Não é uma versão para você jogar e coisa. Por isso que eu vou oferecer, a única coisa que eu vou oferecer para você comprar é o a GM Tools, tá? Se vocês quiserem comprar GM Tools, eu vendo. Então, galera, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Se você que tá procurando o link, presta atenção no vídeo, beleza? Porque não vem comentar merda aí no nos comentários que a paciência acabou no Enem ontem, beleza? Então é isso. Tchau. Beijocas.